Fala galerinha! E aí, belezinha? Tudo certinho com vocês? Eu espero que sim. Pra quem não me conhece, meu nome é Paulo, sou de Salvador, Bahia. E o canal aqui é pra falar sobre motos. Atualmente no canal temos três motinhas: a Ninja 300, essa Pop 110 e o Anel 125. E o vídeo de hoje é pra falar sobre a troca de pneu da Pop, dessa moto aqui, galera. Já tô no terceiro pneu traseiro dela, né? Primeiro, o original dela é um Mandrake da Honda, medida 80-100. Quando ela fez 16 mil, eu troquei por um Technique, na mesma medida, 80-100, Technique Tiger. E agora, novamente, coloquei o Technique. O Technique durou de 16 mil a 26 mil, que é o quanto essa motoca tá aqui agora. Durou 10 mil km. E o original dela, o Mandrake, durou 16 mil. É, o Mandrake ele tá em torno de 180 reais mais ou menos, 180, 190, enquanto o Technique tá de 130, de 100 a 130, achei de vários valores, né? No máximo 130, então achei que valeu a pena, né? Porque assim, durou menos, mas é mais barato, né? É em torno aí de 60 reais mais barato. Então, pra mim valeu a pena, né? Um investimento menor, né? Agora, de fato, você vai ter que trocar o pneu com menos tempo do que o original. E já é o terceiro pneu traseiro. E o interessante é que o dianteiro eu ainda não troquei, galera. Acreditem. Já tá aqui com 26 mil a moto e eu não troquei ainda o dianteiro. Dá pra rodar ainda tranquilamente. É capaz de eu trocar o dianteiro só quando eu for trocar o traseiro novamente, ou seja, daqui uns 10 mil, e ele durar de fato aí mais de 30 mil km. Bom, galerinha, é isso aí. Só queria deixar registrado pra vocês aí o pneuzinho da Pop, né? Resumindo, original durou 16 mil. Com 16 mil coloquei um Technique, foi até 26 mil, né? Durou 10 mil. E vou colocar novamente agora o Technique. É isso aí, valeu. Espero que vocês tenham curtido o vídeo aí, curtido as informações. Se curtiu, deixa o like, compartilha, se inscreve no canal. Tem muita gente que vê os nossos vídeos aí e ainda não é inscrito, galera. Vamos dar essa força aí para aumentar a comunidade, para vocês estarem recebendo também vídeos aí, novidades, assim que os vídeos saírem. É importante que vocês estejam inscritos. Belezinha? Valeu, um abraço e fui! Vocês viram, né? Vocês viram isso aí, né? Pois é. Atenção total sempre, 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 galera.